Boa noite. Em grande entrevista, vamos falar hoje da Comissão do Mercado de Capitais, instituída há 17 anos, mais concretamente a 18 de março de 2005. Vou conversar com a doutora Maria Winnie Batista, presidente do seu Conselho de Administração, a quem saúdo, dou as boas-vindas e agradeço por ter aceito o nosso convite. Eu que agradeço. Muito boa noite, Manuel Silva. Boa noite, estimados telespectadores. Para nós é uma grande honra estar aqui hoje e podermos falar um bocadinho daquilo que tem sido o trabalho da Comissão de Mercado de Capitais no desenvolvimento, na promoção, na regulação e na supervisão. Para que agradecemos as pessoas, desde já à TPA por esta oportunidade. Para que as pessoas percebam um bocado mais do que é, afinal de contas, a Comissão de Mercado de Capitais. E para início de conversa, como é que tudo começou? Como um sonho, como uma ilusão ou como uma constatação da realidade que era necessário instituir, criar uma instituição desse género? Entendo que na altura, sendo o setor empresarial importante também para o desenvolvimento da economia de Angola, devessem ser impulsionadas outras formas de financiamento, diferente do financiamento bancário. Portanto, a ideia era ter um grupo de profissionais que criasse as bases essenciais para que no futuro existisse uma bolsa de valores a funcionar em Angola. Entretanto, era necessário regulação, era necessário a tipificação dos instrumentos a negociar, era necessário requisitos de licenciamento. Então, houve todo este trabalho inicial para ter estas bases, para realmente termos primeiro a Comissão do Mercado de Capitais para regular e depois a Bolsa para transacionar. Então, foi uma intenção do Executivo que, na altura, existisse a Bolsa de Valores como núcleo e depois eu penso que em 2012 foi instituído então o primeiro Conselho de Administração da Comissão do Mercado de Capitais, já com planos estratégicos, objetivos bem definidos para a prossecução deste objetivo. Havia ambiente no mercado como tal para o surgimento da Comissão de Mercado de Capitais? Na altura, por se ter realmente criado, dado início a este movimento... Não era só um modismo, era mesmo uma necessidade. Não. Toda a economia de um país, para um melhor ambiente de negócio, é necessário que exista uma bolsa de valores funcional para democratizar o investimento, de formas que não seja só a banca, porque a banca tem todo o seu condicionalismo, mas a banca só não podia financiar todos os projetos. Portanto, não era simples modismo. A dinâmica da economia já exigia outros atores, não? Sim. Já exigia. E, além disso, havia aqui uma diretriz na altura, que era, de alguma forma, institucionalizar o mercado de títulos da dívida pública. Colocá-lo numa plataforma, vamos chamar assim, em que fosse possível ser transacionado e, além disso, regular e instituir os organismos de investimento coletivo, que podemos chamar de fundos. Para quê? Porque economia, havendo negócios, há poupança e esta mesma poupança poderia ser canalizada para outros investimentos. Portanto, a base inicial era termos outras formas de financiamento diferentes das que existem no setor bancário. Mas claramente que não se podia fazer de repente, da noite para o dia. Tem que se fazer benchmark, tem que se procurar fazer estudos, não é? Estudos macroeconómicos, na altura, estudos relativamente às boas práticas de regulação, o que é que seria ideal para o contexto angolano. Então, isto levou algum tempo até hoje estarmos aqui e termos já, estamos já a caminho de termos a primeira oferta pública. Portanto, a realidade mostra que
justifica-se a criação, no momento em que foi criada, da comissão de... Como início, como entidade que criou as bases para o arranque daquilo que é o mercado de capitais, que hoje tem investimentos coletivos, tem sociedades gestoras de investimento coletivos, tem transações em derivados e tem um volume de negociação que podemos considerar bom, foi essencial. Porque não se poderia fazer, não podia esperar, por exemplo, ter hoje um mercado de ações hoje e começar ano passado ou começar de repente. Tem que se fazer, como eu bem disse, os estudos, tem que se olhar para a questão da legislação, tem que ter uma lei ou um suporte com poderes suficientes para sancionar, para organizar o mercado. Portanto, na altura foi essencial. Porque as histórias dos outros mercados mostram que o mercado de capitais, como é chamado de alta finança, é um mercado muito organizado, é um mercado muito exigente, carece de muita preparação. Não só para os atores, mas para todos aqueles que como nós, regulam e lidam com essa atividade todos os dias. Passados 17 anos, o que é hoje então o mercado de capitais em Angola? Bom, uma boa pergunta. O mercado de capitais é constituído pelo mercado Bodiva, que é a única bolsa, porque tem-se a percepção de que Angola só pode ter uma bolsa. Não, as bolsas, podemos ter outros mercados regulamentados, registados na CMC, mas nesse momento temos o mercado Bodiva, que tem os seus membros e que no ano passado transacionaram cerca de 976 mil milhões de kwanzas. Depois também temos a indústria de investimentos coletivos, que em 2017, por exemplo, tinha apenas 14 fundos registados e hoje temos 27, e que também tem na sua gestão cerca de 553 milhões. E em terceiro lugar temos também a indústria dos derivados. Dos derivados, que aqui no nosso caso são os derivados cambiais, que têm também evoluído, têm aumentado de número. Portanto, hoje temos o mercado Bodiva a funcionar em pleno, com condições regulatórias e tecnológicas, e também temos a indústria de fundos de investimento, que é uma forma que o cidadão, qualquer cidadão, tem de investir em instrumentos diferentes daquele que tem na banca. Portanto, hoje temos estes segmentos a funcionar. O mercado acionista, que é a chamada cereja no topo do bolo, está numa fase, pelo menos para termos a montra, estamos a trabalhar a todo vapor, temos já a primeira análise de prospecto de uma oferta pública em curso e, portanto, todo o trabalho que foi feito de base está agora a surtir efeito, não é? Todo o trabalho que foi feito durante esses anos todos, quer seja pelo núcleo, quer seja pelos os conselhos de administração que passaram pela CMC anteriormente, era para, no fundo, termos o mercado a funcionar, era para termos uma curva de experiência, não é? De aprendizado, e depois termos empresas cotadas na bolsa. Criar a crença, não é? A crença está criada, estamos à espera das empresas. Na verdade, é este o momento. Já é possível ir buscar financiamento ao mercado de capitais, financiamento para a economia? Sim. Neste momento? Já é possível, sim. Nós temos toda a regulamentação, temos quadros capazes para análise, não é? da informação necessária para um emitente, porque é assim que nós chamamos todos aqueles que... O emitente é quem tem dinheiro, não é? Não, não. Quem tem ativos? O emitente é quem é aquele que vai à procura de dinheiro no mercado de capital, de capitais, mas para isso tem que entregar alguma coisa. Não é? Podemos dizer que ele, de forma muito simples, tem duas opções, não é? Existem outras, mas vou explicar de forma muito simples. Pode emitir a sua própria dívida em mercado de capitais, permitindo que os investidores possam comprar esta dívida para que ele cresça, para que faça mais investimento, para que
consiga dar emprego e expandir. E, por outra, pode transformar a sua empresa numa sociedade anónima, abrir capital e fazer com que o cidadão, as empresas, os fundos de pensões possam ser sócios desta mesma empresa. Ele cresce e os investidores investem num instrumento com rentabilidade. Qualquer pessoa pode aceder ao mercado de capitais? Neste momento, sim, mas precisa de procurar um intermediário. Não basta que seja uma grande empresa, não basta que seja um... Na perspectiva do emitente, como eu disse, que é aquela pessoa que vai buscar, é aquela entidade, aquela entidade que vai à busca de financiamento, de capitais, tem que ser uma empresa organizada e com vontade de seguir as boas regras de governação corporativa. As regras, quando se fala de governação corporativa, de forma simples, são as regras de tomada de decisão na empresa. Não, é? Não pode ser aquilo que costuma-se dizer uma empresa em que não existem regras para distribuição, por exemplo, de lucros, para nomeação da gestão. Não é? Tem que, estes que decidem entrar para o mercado, têm que primeiro perceber que têm que organizar-se, ter as regras, seguir as regras de governação corporativa. Mas são, essas são das maiores debilidades, na verdade, das nossas... Eu acredito que é uma delas, não é? Uma delas, mas já vamos assistindo a algumas empresas com algum nível de organização, com interesse em entrar no mercado. Colocando a questão de uma outra forma, o nível de exigência para estar no mercado de capitais é maior do que para, por exemplo? Vamos dizer que são diferentes. São diferentes. Não é? Eu não queria aqui tocar muito no setor bancário, porque o nosso papel aqui hoje é levar para o outro lado, mas eu posso dizer que, em termos de reporting periódico, por exemplo, ao contrário do que existe na banca, ao entrar no mercado de capitais, há uma obrigação de reportar informação. Significa que a organização da empresa, a contabilidade, as auditorias têm que estar em ordem. No setor bancário também tem as suas próprias exigências, pois. Mas no mercado de capitais tem uma periodicidade mais frequente, porque a comissão, que somos nós, que defendemos os interesses daqueles que vão investir nesta empresa, temos que ter a certeza que a empresa está, por exemplo, aplicar os investimentos seguindo as melhores práticas, não é? Que a gestão de risco, do risco de fraude, e a organização da empresa está toda conforme. Portanto, os requisitos são robustos, vamos dizer. Mas se nós pensarmos que uma empresa, ao entrar para o mercado de capitais, tem acesso a recursos que não teria na banca. Coloca o ativo, vamos dizer, ou a dívida, ou as ações, e os investidores vêm, valorizam aquela ação, aquela dívida, e ele pode ter acesso a recursos que não teria na banca. Portanto, o nível de exigência está diretamente ligado à questão do acesso ao investimento e também pela proteção dos investidores que nós precisamos de ter. Não haverá uma outra entidade, senão a Comissão de Mercado de Capitais, que regula e supervisiona, com o papel de atuar quando a empresa mostrar, através da sua informação financeira ou dos seus reportes, que não está tão saudável. Já houve algum caso, já agora, já houve algum caso de alguém que tenha manifestado interesse em... Sim, inúmeros. Nós, inicialmente, existia um programa que se chamava Programa de Potenciação de Emprego, POPEMA, que é o Programa de Preparação para o Mercado de Capitais. Nós atualizamos esse programa e agora chama-se Programa de Potenciação de Emitentes. Neste Programa de Potenciação de Emitentes, nós recebemos várias intenções de várias empresas de vários setores, indústria, banca... É confirmado que já foram manifestadas várias intenções. Várias intenções. A questão são as dúvidas e o diagnóstico que as empresas precisam de sofrer
para aferir se estão em condições de entrar para o mercado ou não. Há aquela percepção de que uma empresa para entrar para o mercado de capitais tem que ter lucros altos. Não, é claramente, não é o requisito mais importante. Mas é um bom indicador. É um bom indicador, mas empresas com potencial organizadas e com potencial de crescer e que, na verdade, só está em falta aquele empurrão, não é? Um impulso, também podem ir para o mercado de capitais e crescer e dividir lucros, depois os dividendos entre os investidores. Portanto, para o mercado de capitais, o mais importante é a intenção, o cumprimento dos requisitos e depois aceitar a supervisão da Comissão, do Mercado de Capitais. Qual tem sido a maior debilidade, já agora? A organização das empresas, primeiro. O entendimento sobre o relato financeiro não é apenas para o final do ano, para pagamento de impostos, mas as empresas devem estar organizadas no ciclo de vida do seu próprio investimento, não é? Da atividade. Esta tem sido uma das maiores debilidades e o entendimento sobre o mercado em si, como entrar, qual será o comportamento dos investidores. E, por outro lado, o mais importante, que é a iliteracia, no geral, o entendimento sobre os conceitos, o entendimento sobre como é que, por exemplo, uma informação negativa de determinada empresa iria afetar o seu posicionamento no mercado e se calhar, a oferta em dívida corporativa ou a oferta no mercado de ações. Então, nós temos para nós, o que nós verificamos durante as nossas reuniões com as empresas é algum desconhecimento, alguma iliteracia e também algumas, vamos dizer, falta de organização, não do próprio negócio, mas para aquilo que é a exigência para entrar no mercado de capitais. E claramente existem outras condicionantes que são externas às empresas, que também têm um impacto na potência, né, e no entendimento sobre a importância do mercado de capitais para o financiamento das empresas. No meio de tudo isso, dá para perceber alguma hesitação, algum receio, algum medo de empresários, de empresas, de recorrer? Na verdade, isso é como o início de qualquer atividade e de qualquer intenção. Porque, não havendo empresas, claramente cá serei eu o primeiro, não é? Como é que será aquela incerteza, né? Aquela dúvida de como é que seria o futuro? E depois entendemos também aqui existir alguns fatores culturais, não é? As empresas têm uma estrutura, foram constituídas com um determinado conceito, um entendimento, e de repente dizer que esta empresa, em parte, já não será da família, não é? Bastos ou Martinho, e de repente teríamos investidores que são particulares, são famílias. É todo um trabalho que a Comissão de Mercado de Capitais também tem feito no sentido de transmitir os conceitos de poupança, os conceitos de investimento e o conceito de crescimento. Porque uma empresa, quando vai para a Bolsa, para o mercado de capitais, além de ter a oportunidade de crescer, tem uma outra visibilidade, não só a nível nacional, mas a nível internacional, que é tal chamada empresa cotada. Uma empresa cotada é uma empresa séria, é uma empresa que reúne os requisitos, é uma empresa que não vai fechar de repente, porque, por exemplo, o sócio maioritário morreu, porque tem regras sólidas e fortes que devem ser seguidas. E tudo isto está de mãos dadas com a sustentabilidade dos negócios e a sustentabilidade que nós queremos, não é? Que a economia tenha. Portanto, são conceitos difíceis, há muito o que fazer junto das empresas, temos feito a nossa parte. Queremos também que as empresas venham mais, questionem cada vez mais, para que possamos também aferir que outros entraves existem e que talvez nos estejam a passar. Então,
Este é para o mercado principal, o mercado de bolsa, mas nós recentemente decidimos olhar para as pequenas e médias empresas, porque é um debate comum em todos os países, que as pequenas e médias empresas são... Também têm espaço no mercado de capitais. Também têm espaço e no mercado e na legislação conforme existia, não era possível atendendo a força dos requisitos. Mas nós, a pedido da própria Bolsa, da Bodiva, olhamos para a regulamentação, flexibilizamos alguns aspectos para permitir que as pequenas e médias empresas possam vir a chegar ao mercado de capitais. Se calhar é uma forma até de estimular um modelo de organização a nível das chamadas grandes empresas. Sim. Porquê? Porque se nós temos médias e pequenas empresas que já se vão organizando à partida, hoje são médias e pequenas, mas amanhã, com financiamento, com foco nos seus objetivos de negócio... Pois, elas crescem e superam aquelas que são hoje as grandes, não é? Exatamente. Daí que nós, como novidade da Comissão de Mercado de Capitais, temos agora um programa que está bem no final, estamos aqui a acertar com os parceiros, um programa que se chama Emergentes. São emergentes do mercado de capitais. Vamos dizer que é uma incubadora, é um viveiro do mercado de capitais, onde não só as pequenas e médias empresas, mas aqueles que têm projetos inovadores e com potencial podem fazer parte. O Emergentes, como é que vai funcionar? O Emergentes é um programa de mentoria para o mercado de capitais, com um pendor muito forte de educação financeira e com parceiros que são auditoras externas experientes. Para quê? Para ajudar estas empresas no processo de evolução. Imaginemos que temos uma startup. Uma startup, todos sabem que é uma empresa que, com grande potencial, mas não consegue cumprir os requisitos para entrar para o mercado. Mas ela pode, por exemplo, ter um investidor anjo, para financiar para este... Financiar. Então, nós, no projeto emergente, teremos uma escala evolutiva para acesso das pequenas e médias empresas e negócios, desde startups até uma oferta pública. E as empresas que entrarem para este programa vão entrar através de uma... As pequenas e médias, ou também se refere, ou um espaço, ou também um espaço para as grandes empresas. Não, não. O programa emergente é só para pequenas e médias. Pequenas e médias, porque eles vão para lá receber mentoria, receber informações e ajuda para a organização da empresa nos diferentes estágios. Mas teremos um parceiro, já estamos numa fase muito avançada de negociação, que são as aceleradoras e as incubadoras, que já têm esses negócios e iriam filtrar por estágio. Falei dos investidores anjos, para quem está muito no princípio, mas pode acontecer que dentro das pequenas e médias empresas outras possam ter acesso a uma emissão de dívida empresarial ou um crowdfunding, que já se fala muito, que é um grupo de investidores investir num projeto específico. Como o nosso grande objetivo é ter o mercado acionista a funcionar, nós somos o sponsor, vamos dizer, o dono do projeto, para olhar para essas empresas e poder vê-las a crescer. Porque nós entendemos que, ao contar só com as empresas já maduras e com algumas condicionantes que essas empresas apresentam... Muitas. Algumas, muitas. Elas devem saber bem melhor, né, do que nós. E como as pequenas empresas têm demonstrado algum potencial, falta é o investimento, decidimos criar esta incubadora. E podemos não ter empresas a abrir capital daqui a 2 anos, mas certamente que em 4, 5 anos teremos um grupo de empresas já com solidez suficiente para fazer uma oferta pública. E quem não conseguir chegar até a oferta pública, pelo menos vai fazer uma emissão de dívida e poderá dar a oportunidade do mercado de investir no seu crescimento também. O empresariado acredita já no mercado de capitais? Isto é uma boa pergunta, Manuel. Isto é uma boa pergunta e nós, e aqui hoje, a prestar um serviço público, nós queremos, se calhar, passar a mensagem ao empresariado
que devem crer no mercado de capital, mercado de capitais, porque é uma alternativa ao financiamento bancário. E nós temos todo o quadro regulatório, toda a infraestrutura tecnológica, a bolsa funcional, e podem acreditar no mercado de capitais. Só a título de exemplo, as outras economias, os financiamentos de grande vulto são feitos no mercado de capitais. Por quê? Porque na banca, imagino que as empresas vão todas para a banca ou para um banco procurar financiar-se, o risco fica naquele banco. No mercado de capitais, o risco fica disperso entre os investidores. Há dispersão de risco. Portanto, devem crer no mercado, porque se o mercado de capitais estiver a funcionar, não só beneficia as empresas, mas beneficia as famílias, porque as famílias são as detentoras de poupança. Não é? Não é uma realidade para todos, mas os números do mercado Bodiva vão demonstrando que há esta potência. No ano passado, desses 976 mil milhões que eu falei que foi a negociação na Bodiva, 16% foram negociações de particulares. E é logo a segunda maior percentagem, só perto para a banca. Portanto, há espaço. Não é? Eu acredito que os investidores também que nos assistem, as famílias, os trabalhadores, os pensionistas, os fundos de pensões, precisam de novos instrumentos, não é, para diversificar a sua carteira. Atualmente temos depósitos bancários na banca e temos também a dívida pública. Mas com o surgimento do mercado acionista, além de poderem investir em instrumentos diferentes, há aquele sentimento de pertença, não é? Uhum. Sou dono de um banco, sou dono de uma empresa de telecomunicações. Sou acionista, não é? Sim, pois, eu tenho uma percentagem daquela empresa de distribuição, de transporte. Quando passar o carro, dizer, eu tenho ações. Vamos voltar, nesta empresa. Mas era só mesmo para criar a crença que só vai acontecer se todos os atores, todos os agentes económicos, todos nós tivermos, demos um voto de confiança. Pois é, preciso que as pessoas acreditem. Voto de confiança. A nível de regulação, repito, de supervisão e de experiência, existe. A curva de aprendizado foi feita durante todo esse tempo com os instrumentos que estão disponíveis. Precisamos agora que as empresas aproximem-se e questionem e apresentem as suas dúvidas, as suas reclamações, para que possamos também, porque temos também esse papel de ajudar a remover algumas barreiras, não é? Que acabam por condicionar o funcionamento do mercado. Vamos para um breve intervalo, doutora Maria Batista. Caro telespectador, vamos para um breve intervalo nesta edição de Grande Entrevista, que fala sobre a Comissão do Mercado de Capitais. Nós voltamos a seguir. Regressamos para a segunda parte desta edição de Grande Entrevista. Vamos continuar então a falar do mercado de capitais, mais concretamente da Comissão do Mercado de Capitais, a conversa com a doutora Maria Winnie Batista. Quando falamos do mercado de capitais, identificamos três atores fundamentais: o investidor, o intermediário e o emitente, portanto, as empresas que precisam de recursos, não é? Qual é o perfil do investidor? Ou que condições é que deve apresentar um investidor para... Primeiro tem que ter dinheiro. Pois. Primeira grande condição. Mas para ter acesso ao mercado de capitais é necessário ter uma conta de investimento, não é? Uma conta, vamos chamar uma conta CVM, mas especificamente. E só é possível fazê-lo através do intermediário, financeiro, que podem ser corretoras, que neste momento temos três corretoras registadas na Comissão do Mercado de Capitais. Portanto, o investidor tem que ter dinheiro na conta de uma dessas entidades, ou de um banco ou de uma corretora. Sim, a corretora não pode ter contas, não é, bancárias, mas pois, a corretora pode fazer este negócio através de um banco. Banco. Sim. Portanto, e basta que o investidor tenha dinheiro.
Sim. É o critério fundamental. Sim. Para abrir esta conta vai seguir os requisitos para abertura da conta de investimento. Claramente que se for a partir da banca e já for um cliente bancário, tem os requisitos normais, requisitos de conhecimento do cliente que terá de seguir e solicitar o investimento. Não é difícil. Não é difícil. Portanto, não é difícil. A banca, os bancos atualmente, não é, são o intermediário financeiro mais simples de acessar, não é? Já as corretoras, que são chamados brokers, também podem criar esta, pode existir esta interação, a intenção de investimento. E estas corretoras com a intenção de investimento farão todo o trabalho até o fim. A corretora não substitui o banco em termos de da função bancária, digamos assim. Não. O banco é uma entidade com a licença para captar depósitos e depois canalizar para empréstimos, não é? Isso. Mas o banco aqui é na figura de, aparece na figura de agente de intermediação. Mas esta, feliz ou infelizmente, esta condição para os bancos em Angola não vai levar tanto tempo, não é? Daqui para frente. Foi com a nova lei, o regime das instituições financeiras, umas das, não digo imposições, mas uma das exigências era que para exercer corretagem, para poder transacionar, intermediar valores mobiliários, tinham que ser entidades especializadas, específicas do mercado de capitais. No passado, foi atribuída a licença como agente de intermediação aos bancos, mas era temporária e todos os agentes, todos os bancos tinham conhecimento que numa determinada altura teriam de sair para dar lugar às sociedades corretoras, às sociedades distribuidoras especializadas para este efeito. Portanto, hoje por hoje, ainda é possível ir para um agente de intermediação, um banco, uhum, para abrir uma conta de investimento na Bodiva ou procurar uma das três corretoras registradas na Comissão do Mercado de Capitais. A partir de 1 de janeiro de 2023, os bancos deixam de ter esta licença, essa possibilidade de negociar diretamente com clientes, não é, para a compra e venda de valores mobiliários. Passam a ser exclusivamente os corretores? As corretoras ou distribuidoras. Ou distribuidoras. Sim. Quem é que avalia a licitude desse dinheiro dos investidores? Essa é uma questão que se coloca, certamente. Sim, não basta que tenha dinheiro, é preciso saber quão limpo é esse dinheiro. Com certeza. Partimos do princípio que ninguém entra para o mercado de capitais com um saco de dinheiro, não é? Com uma mala. Como eu já expliquei, é sempre através da corretora e que depois vai para a banca, por causa da própria conta em que vai ser liquidado o negócio, é sempre através do sistema bancário. Entendemos que o sistema bancário segue os requisitos de controlo e combate ao branqueamento de capitais. No entanto, a Comissão de Mercado de Capitais, nas suas atribuições, também faz vigilância de mercado. Também analisa a licitude, como disse, das operações. Diretamente ao volume de negociação, ao tipo de entidade, e onde não está claro, nós questionamos as entidades, e, em alguns casos, reportamos à Unidade de Informação Financeira quando há a suspeita de branqueamento de capitais. O nosso país é um país de oportunidades, há a possibilidade de fazer muitos investimentos em vários setores. Portanto, a maior parte desses investimentos são feitos no nosso país. Já passam pela Bolsa? Já passam pelo Depende mercado de capitais? Depende de que investimentos, uhum, de que investimentos é que estaria a falar. Investimentos para o desenvolvimento, por exemplo? Para, neste momento, poderíamos dizer que não passam,
porque nós não temos as empresas que poderiam trazer estes, os seus projetos para serem financiados através do mercado de capitais. Nós temos trabalhado com outros departamentos ministeriais para impulsionamento ou para o lançamento daquilo que poderiam ser os project bonds. São chamados project bonds, são obrigações para projetos. E estas seriam uma porta essencial para estes projetos, esses investimentos de que falou. E ali teríamos, vamos dizer, uma empresa que poderia ser parceira do Estado, se fosse no âmbito das parcerias público-privadas ou de investimentos de capital intensivo. E esta empresa emitiria estes tais bonds ou obrigações para fomentar ou para desenvolver este projeto estruturante. E ali estas obrigações seriam disponibilizadas na Bolsa e os investidores participariam desta... Portanto, ainda não é assim que ocorre? Nós ainda não temos desta forma, não é? Para financiar diretamente estes projetos. Não temos. Ainda não temos. Mas é uma possibilidade? É uma possibilidade. Que está no mercado. Ano passado, nós fizemos o Fórum de Mercado de Capitais, em que o tema eram parcerias público-privadas, em que se discutiu intensivamente a criação destas entidades para investir em projetos de infraestruturas, projetos estruturantes para o país, projetos para de interesse, não é? Para desenvolvimento da economia. E em termos de regulamentação e de legislação, lá está, como eu disse, e de preparação, temos tudo. Precisamos é que as empresas se apresentem disponíveis para avançar com estes projetos e colocar essas, vamos dizer, os bonds ou as obrigações à disposição do público para captar o investimento e concluir estes projetos estruturantes. Há valores mínimos para que se faça uma transição a nível da Bolsa, a nível do mercado? Atualmente, sim. Eu penso que o mínimo são 100 mil kwanzas. Para os títulos que são negociados atualmente na Bodiva. Para o futuro, isto irá depender da oferta do emitente e dos lotes disponíveis. Mas atualmente são 100 mil kwanzas. No entanto, também recebemos aqui uma nota positiva da Bolsa, no sentido de encontrarmos formas de tornar este mercado mais acessível. E se conseguir, de alguma forma, fracionar, não é? Este valor, os valores dos títulos mais altos, para que aquelas pessoas com menos poder, né, de compra também pudessem ter acesso ao investimento. O que é que significa esse mercado ser mais acessível? Esta iniciativa que recebemos da Bodiva é de fracionar um título. Um título, por exemplo, que poderia ser comprado a 100 mil kwanzas, fazer vários lotes e colocá-los, várias divisões, uhum, e colocá-los à disposição do público. Por exemplo, alguém podia comprar um de 25 mil kwanzas, uhum, no caso. Mas é preciso também que haja muita informação. Sim, sim. Por quê? Porque, na realidade, há aquela percepção de que o dinheiro é pouco, como é que vamos investir, não é? Se já é tão pouco. Isto passa pela educação financeira, não é? E esta é uma das bandeiras da Comissão de Mercado de Capitais, porque entendemos que não vamos conseguir desenvolver este mercado se não se fizer uma literacia financeira intensiva e para todos os agentes, e para todas as pessoas, para todas as entidades. Mas a ideia é mesmo popularizar o acesso ao mercado de capitais? Sim. Temos que popularizar para quem tem poupança para investir, e depois para o entendimento daqueles que, não tendo poupança, precisam de se financiar. Nós temos feito as nossas iniciativas nesse sentido, de termos aqui a informação a fluir para os dois lados. Porque posso não ter capacidade no momento, pode o cidadão não ter capacidade no momento
para investir em grande escala ou de valores elevados, mas pode ter uma ideia, pode ter um projeto, pode ter um negócio que precisa de crescer. Então, as nossas iniciativas de educação financeira e de literacia passam pelo investidor, a população geral, em geral, e também para o emitente. Nós temos uma iniciativa que nós consideramos importante, que é a inserção de conteúdos sobre educação financeira e mercado de capitais no currículo escolar, que está numa fase muito avançada com o Ministério da Educação, que é, se nós tivermos essas matérias já a serem tratadas para os estudantes do ensino secundário, eles já crescem com a percepção de que não basta apenas estudar para ter um emprego, gastar, mas preciso de educar-me ou para ter o meu próprio negócio, ser um empreendedor, ter um negócio rentável e que depois vai captar mais investimento para crescer, ou investir noutros instrumentos que me deem, que consigam dar alguma rentabilidade e, quiçá, né, terem uma vida assim mais calma E imagino que na cabeça de muita gente, se calhar, deve ser difícil interiorizar a ideia de que eu sou um investidor. Sim, sim. Portanto, há tabus e barreiras a quebrar. Há muito trabalho a fazer nesse aspecto. Muito, muito. O investidor é um termo, vamos dizer, muito abrangente, não é? Nós temos conversado, nós na Comissão de Mercado de Capitais temos discutido que às vezes utiliza-se esse termo de forma errada, não é? O investimento tem que ter resultado. Colocar um dinheiro numa aplicação... Numa perspectiva discriminatória, quer dizer, não é para todos. Quando, afinal de contas, pode ser para todos. É para todos. Todos aqueles que têm alguma poupança, algum valor e que esperam rentabilizar e, de alguma forma, obter margens. Não é? Não, porque a poupança não é investimento, não é? Vamos dizer, poupança é o ponto de partida. Tenho algum, agora vou pensar como fazer para ter mais, não estar ali estático. Então, o investimento, o investidor, não é negativo. É positivo. Neste momento, por exemplo, quem compra títulos da dívida pública... É por aí onde pode começar, desde logo, não é? Pode começar a dizer que está a investir, mas o investimento vai diretamente para o Estado, para o financiamento de projetos estruturantes também, para financiamento de algumas iniciativas específicas, porque cada emissão tem a sua intenção. Então, ali, ao fazer isto, já sou um investidor, porque ao entregar os meus 100 mil kwanzas, claramente que não vou receber só 100 mil kwanzas. Vou receber uma margem e já me considero um investidor. Portanto, eu quando vou comprar títulos, eu estou a investir no mercado de capitais. É exatamente isso que eu quis a princípio. Por isso é que, ao início, na criação, institucionalizou-se o mercado da dívida pública para criar o aprendizado todo que temos hoje, para criar as taxas de referência, para criar a crença, para criar este movimento todo que hoje nós, eu particularmente, tenho crença que está próximo de conhecer dias melhores. Foi criado esta, através do mercado da dívida, mas hoje há necessidade de termos mais instrumentos para que os investidores escolham o que fazer. Não é? Eu já investi aqui na dívida, mas tenho aqui um bocadinho mais, tenho um excedente. Vou investir num fundo, por exemplo, porque existem hoje fundos que investem em dívida, que é o único instrumento do mercado de valores mobiliários, mas também temos fundos imobiliários. Quer dizer, o fundo tem imóveis que explora a renda e eu investi neste fundo. Todo o lucro, todo o ganho com a exploração desses imóveis, também acabo por receber. Então, tem a parte do próprio mercado acionista, o mercado do mercado Bodiva, que hoje transaciona títulos da dívida pública, mas também tem a questão os fundos de investimento. Os investidores com pouca experiência, com pouco conhecimento, com valores, vamos dizer, com poucos recursos, devem procurar um fundo de investimento, uma sociedade gestora de fundo de investimentos, para primeiro
fazer também o seu papel didático, não é? Eles vão explicar qual é a sua política de investimento, não é? Olha, nós aqui, neste fundo, só investimos em casas. Uhum. Então você vai ganhar isto. E vai dizer, olha, casa não, eu não estou muito seguro. Então, mas temos também outra possibilidade, que é investir em valores mobiliários. E o que é que nós temos em valores mobiliários? Temos títulos de dívida. E depois, dependendo, como bem disse, do perfil do investidor, que nós ainda temos estado a estudar, já fizemos 12 inquéritos sobre o perfil do investidor no mercado de valores mobiliários angolano. Não temos ainda informação robusta suficiente para termos os resultados, mas já sabemos, há vários fatores que vão acabar por influenciar na forma como cada um vê o investimento e a aplicação do seu dinheiro. Mas é muito mais um trabalho de literacia, é um trabalho de crença, de continuar a debater este tema e colocá-lo em cima da mesa sem qualquer dificuldade em tratar os temas. Trazer mais vezes tratar, abordagem colocar para ser os acessível temas. a um número cada vez maior de pessoas. Sim, que cada um de nós pode participar no desenvolvimento do mercado de capitais, com o pouco que tem. Porque foi assim em todas as outras geografias. A questão é a intenção de investir e os instrumentos que existem. Os instrumentos virão com as empresas, com mais empresas, com vontade de vir para o mercado de capitais. Mas depois também há parte do risco. O risco. É bom que cada um saiba que investimento também tem a outra parte, que é o risco. Não é? Exatamente, isto é verdade. Mas o mercado de capitais em si traz, tem também os seus riscos, mas ali é que entra a Comissão do Mercado de Capitais, como eu disse, para entrar para um emitente, não é? Para estar e fazer a sua oferta, ele vai seguir alguns requisitos e nós vamos supervisionar, fiscalizar a atuação desta empresa, olhando para todos os riscos subjacentes, questionando sobre os mitigantes que essa entidade tem para cobrir este risco. E qualquer situação de ameaça, a Comissão atua. Relativamente aos fundos de investimento, também são supervisionados pela Comissão de Mercado de Capitais. Aquilo que eu disse anteriormente, para investir tem que conhecer a política de investimento do fundo e claramente os riscos, não é? Como eu disse, investir em imobiliário, investir em valores mobiliários que neste momento temos títulos, ações e outros, deve ser dado a conhecer. No entanto, se surgir alguma situação anómala, claramente que a Comissão de Mercado de Capitais, nas suas ações de supervisão, na recepção de reporte periódico, consegue, vamos dizer, interceptar tanto a sociedade de fundos de investimento, a sociedade gestora de fundo de investimento ou emitente, tudo para proteger o investidor. Portanto, a razão é mitigar ao máximo o risco. O risco de perda do seu investimento por parte do investidor. Por isso é que, por vezes, somos conhecidos como sendo muito rigorosos. Mas trata-se de investimentos, poupança das famílias e todo o flag, todos aqueles alertas no âmbito da nossa supervisão que podem perigar o investimento, pode perigar a continuidade ou os ganhos do investidor, a Comissão do Mercado de Capitais põe a mão. Nós somos como o guardião dos investimentos, né? Dos investimentos da população e das famílias e das empresas. Quais são os aspectos que gostaria de destacar a guisa de informação do Código de Valores Monetários? Valores mobiliários. Exatamente, do Código de Valores Mobiliários. Perdão. O nosso código é um código que responde... Esse é o principal instrumento. Sim, tem o peso de lei, tem todos os requisitos para o funcionamento
desta atividade, segue todas as boas práticas internacionais, tem peso, com o código nós temos, podemos sancionar qualquer entidade atuante no mercado de capitais, sancionar os seus acionistas, impedi-los de, no futuro, caso tenham alguma situação negativa, de operar em qualquer dos setores do sistema financeiro. Então, nós temos um código que dá-nos esta força, é um código que segue as boas práticas, uhum. e é um código que também traz uma componente, vamos dizer, tem, em termos de legislação, muito forte para a proteção do próprio investidor, que este é o fim. Uhum. Né? Este é a nossa, digamos que é a principal. Bíblia da ação do... É a nossa Bíblia, é muito grande, né? Tem muitos artigos, e para isto mesmo, para cobrir todos os aspectos essenciais de regulação do mercado em si, para permitir que o mercado, desenvolver o mercado. Né? É fundamental que quem quer investir no mercado de capitais conheça esse código. Ou não necessariamente? Eu diria que deixem isso com a Comissão de Mercado de Capitais. Eu penso que para entrar para o mercado tem que se conhecer, sim, o básico, uhum. não é? Daquilo que é a lei, vamos dizer, que tem peso de lei, que são as normas de funcionamento do mercado de capitais, mas o que normalmente acontece, o que se aconselha, é que no caso de um emitente, que é a parte mais complexa, que tem mais, que precisa de mais informação, que ele tenha um consultor jurídico, legal, até para ajudá-lo a compreender melhor todos os aspectos do código e saber quais são os seus direitos e as suas obrigações. Mas para o investidor em si, para aqueles que querem atuar, não há, só a título de curiosidade, não precisa de estar ali a discorrer pelos capítulos. Não é? Nós, eu, enquanto presidente, tenho conhecimento do grosso, da totalidade do código, mas não... Por dever do ofício. Por dever do ofício, mas se me perguntar exatamente o artigo, também posso ter que consultar. Exatamente. Portanto, é um documento de consulta. Uhum. Não é para saber exatamente o que é que diz o artigo. Não, é para defesa. Para o investidor, sabe que tem o código e tem a Comissão de Mercado de Capitais que atua de acordo com as suas atribuições e fazendo uso, não é, do código, e que o irá proteger. O emitente, como vai entrar para o mercado e pela primeira vez, não é, por exemplo, para fazer uma oferta pública, que tenha um assessor, um consultor legal, mas para esclarecer aspectos específicos ligados à sua atividade e que terão impacto naquilo que é a sua oferta pública ou a sua participação no mercado de valores mobiliários. Quais são as melhores experiências internacionais que ajudaram a orientar ou que ajudam a orientar a atividade da Comissão de Mercado de Capitais? Uma boa pergunta, ainda bem que me faz essa pergunta, porque nós temos, atualmente os desafios são muitos. Se perguntar hoje, nós seguimos várias abordagens, até para termos benchmarks mais robustos, mas estamos a focar-nos muito nos últimos tempos na África subsaariana, África do Sul, estamos também a focar na é um bolsa bom nigeriana. Sim, é um bom exemplo. É um bom exemplo. Não é só por ser africano? Não, não. Pelo rigor e pelo estágio de desenvolvimento que a Bolsa tem. No entanto, no início, por ser, vamos dizer, por causa da língua e pela facilidade de compreensão, uhum. e o tipo de padrão legal, nós consultamos muito o Brasil e Portugal. E nós temos... Mas tudo começou com a ideia da Inglaterra, não foi? Sim, sim, sim. Porquê? Porque o mercado inglês, todos nós sabemos que tem as regras bem definidas, não é? Queríamos aprender com os melhores.
com as best practices, mas a nível, com as melhores práticas, mas a nível de mercado propriamente dito, hoje, quando fazemos estudos, por exemplo, isso que ele disse sobre as pequenas e médias empresas, nós estamos a olhar para o Quênia, nós estamos a olhar para Marrocos, nós estamos a olhar para a Nigéria, estamos a olhar para a África do Sul, para termos também aqui o entendimento, não é? Porque também são fatores culturais, não é? A África vê o investimento, vê o funcionamento das empresas de forma diferente. Então, nós, atualmente, temos feito vários estudos, várias pesquisas, mais para economias, para bolsas africanas. Estes são os nossos grandes exemplos. E temos a Nigéria, que tem, podemos dizer que é uma congênere que nos tem apoiado muito. Marrocos, Ruanda, temos muitos bons exemplos aqui em África para seguir. 2022, o que é que vai ser para a Comissão do Mercado de Capitais? Bom, 2022, o que é que está a ser? O que é que está a ser? Porque começou já assim um bocado, vamos dizer, acelerado. Nós temos plena certeza que teremos empresas cotadas em 2022. Teremos empresas na Bolsa e teremos a primeira exposição de que é possível os investidores atuarem, investirem e serem donos de empresas. E, além disso, vamos lançar o programa Emergentes, por causa da questão da aproximação às médias, às pequenas e médias empresas. Estamos muito focados na sustentabilidade. Teremos também várias discussões este ano sobre a sustentabilidade, o famoso ESG, não é? Environment Social Governance, que acaba por cobrir não só a questão da sustentabilidade, mas boas práticas de governação. Teremos aqui várias discussões neste sentido. Vamos continuar a apoiar o Executivo naquilo que é o nosso papel relativamente às privatizações que passam pelo mercado de capitais. Este é o nosso, é uma atividade intensiva, não é? E nós vamos continuar a fazê-lo. Já temos ali algumas cartas de compromisso com várias empresas para seguirem o programa de potenciação de emitentes, isso para o mercado principal, empresas já robustas, e queremos seguir, não é, com esta atividade, sem contar a necessidade de esclarecimentos ao mercado sobre a saída dos bancos, então, como intermediários, agentes de intermediação no mercado de valores mobiliários. E vamos continuar as nossas iniciativas de educação financeira. Nós temos um concurso que já é muito conhecido, foi divulgado também na televisão pública de Angola, que é o CMCI as Universidades, que é um concurso científico em que participam universidades de todo o país, em que eles nos apresentam estudos sobre o mercado de capitais, uma forma de consultoria. Nós temos que uma consultoria gratuita, mas utilizamos a academia dos dois lados, para recebermos aqui o output e para eles também sentirem-se envolvidos. No mercado. Portanto, no geral, fora aquilo que são as nossas atividades diárias de supervisão, de fiscalização, de licenciamento de entidades, nós vamos lançar o projeto Emergentes, vamos continuar com o nosso programa de potenciação de emitentes e focar cada vez mais na literacia e na educação financeira para todos, para os investidores e para as empresas, para os bancários, para pessoas, para empresários. Estas são as nossas grandes prioridades. Em relação ao PROPRIV, o parceiro da comissão? Parecer sobre o programa de privatizações? Exatamente, as ações que foram levadas a cabo. O programa está a acontecer, estão ali os números. Da nossa parte, interessam-nos as privatizações que passam pelo mercado de capitais,
porque nós aparecemos, nós somos, a CMC é a entidade que acaba por confirmar que a tal empresa que vai ser privatizada via mercado de capitais cumpriu com os requisitos. Esta é ali onde nós podemos fazer o diagnóstico. Mas, enquanto entidade, seguimos o programa. O programa está a funcionar. Temos a perspectiva de As expectativas continuam a ser boas? Sim. A privatização em mercado de capitais vai acontecer. Em leilão em bolsa, o BCI já aconteceu. Uhum. Temos uma outra entidade, que é, penso que é a Sociedade Gestora da Zona Económica Especial, que também vai ser privatizada via leilão em bolsa, e depois temos outras empresas que serão privatizadas através do mercado de capitais, através da oferta pública. E nós temos aqui um papel de consultor, informando aos emitentes, aos oferentes, as empresas, essas empresas listadas para serem privatizadas via mercado de capitais, para orientá-los, de alguma forma, relativamente aos requisitos, ao cumprimento dos requisitos e às exigências que todo o processo traz, não só, como eu disse, a nível da necessidade de ter ali o consultor legal, de ter o consultor financeiro para preparar a operação, porque uma oferta pública em mercado de capitais é algo sério, né? Uhum. É robusto, não será iniciado hoje para oferta no próximo mês ou em junho. Então, o nosso papel ali é de consultoria e depois, quando já todos os requisitos cumpridos e a empresa está em condições de oferecer esta a empresa pública que vai ser privatizada via mercado de capitais, nós analisamos o prospecto, que vamos dizer que é uma ficha técnica, que é a oferta em si, e olhamos em termos de legalidade, de cumprimento de requisitos, se os riscos que a entidade possui figuram naquele documento. Mas também em termos de sustentabilidade. Sim, sim, pois. risco. Pronto, está bem. Se falo de sustentabilidade, pronto, entra ali na umbrella do risco. Para que o investidor, ao olhar para o que nós chamamos de prospecto, que é, vamos dizer, que é a informação, é publicidade, né? A publicidade da oferta, ele tem a certeza do que está a comprar, como, quando. Este é o nosso papel. No final, é sempre para proteger o investidor. Doutora Maria Batista, muito obrigado. Obrigada. Já chegamos terminamos? Ao fim. Sim, senhora. Não parece mais. Não. Chegamos ao fim. Agradeço imenso a sua presença. Nós é que agradecemos essa oportunidade. Queremos continuar a falar sobre este mercado. Queremos continuar a debater sobre este tema. Queremos continuar a disponibilizar informação. O nosso website, que é o www.cmc.ao, contém toda a informação necessária, tanto de regulamentação, os requisitos para licenciamento de todas as entidades que queiram operar. E faço aproveitar aqui as câmaras da TPA. É bondade. Desculpa, para fazer aqui um apelo às empresas que tenham a intenção de se financiar através do mercado de capitais, que procurem a Comissão de Mercado de Capitais, tentem perceber um bocadinho mais sobre o programa de potenciação de emitentes. Nós estamos disponíveis para recebê-los, para esclarecê-los. E ainda que seja um não, que dizem que é garantido, nós aqui queremos também, com esta oportunidade, fazer aqui o nosso papel de literacia, não é? De indução e de educação financeira. Então temos aqui as nossas portas abertas, e não só para as empresas potenciais e emitentes, mas para todos aqueles que têm interesse em atuar no mercado de capitais. E os investidores, não é? Que somos todos nós, somos todos as famílias. Muito obrigado, então. Muito obrigada.
Obrigado a si também, caro telespectador. Chegamos assim ao final desta edição do programa Grande Entrevista. Hoje falámos sobre a Comissão de Mercado de Capitais. Tive como convidada a sua PCA, a doutora Maria Winnie Batista. Eu despeço-me até a próxima edição do programa Grande Entrevista. Até lá, primeiro não se esqueça de confirmar o seu registro oficioso. Depois continue com o que vem a seguir na programação da Televisão Pública de Angola. Muito boa noite, até amanhã.